Só havia um jeito de saber se isso ia funcionar. Funcionou. Humbley achou que George era um robô de verdade. Ser robô uma hora inteira era cansativo. George queria sair de dentro daquela coisa. Mas ele não queria decepcionar o amigo. O Humbley não podia ver que o robô não era de verdade. Já que ele não conseguia alcançar o botão, George decidiu relaxar e esperar até o elevador chegar. Ah, não. Eu devo ter deixado o meu XF-17 em casa. Ele também é o meu favorito. Eu posso ir buscar enquanto você acaba de arrumar. Fala, como é que ele é? Bom, tem uns 6 centímetros, é vermelhinho e não tem pernas. George esperou tanto tempo o elevador que acabou dormindo. Olá, professora. Oi, eu vim aqui para buscar um robô vermelho e pequeno. Aquele ali na recepção? Ele disse 6 centímetros de altura, mas acho que ele quis dizer 1 metro. Você achou meu XF-17? Achei. Ele é tão fofo. Quantos anos você tinha quando montou ele? 6? Eu tinha 22. Disse que é fofo? Eu deixei ele perto do elevador porque estava muito pesado. Pesado? Chegou o elevador. Finalmente, George podia ir para casa. Ué? Eu deixei ele aqui. Ah, não. Alguém deve ter chutado ele. Procura no chão. Acho que não daria pra chutar aquele robô pra muito longe. É claro que daria. Ele só tem 6 centímetros. 60 centímetros. Eu sei muito bem a diferença entre 6 e 60 centímetros. Tem um robô perdido lá em cima. É pequeno, vermelho, está escrito do lado. XF-17. Estão com controle? Que controle? Ele não tem nenhuma parte que se movimenta. Ai, estou tão confusa. Com certeza, não é a casa dele. Quem são todas essas pessoas estranhas? Esse não é ele. É sim. Eu conheço essa letra de algum lugar. George, a professora Wiseman te trouxe para o museu porque ela achou que você fosse o meu XF-17. A sua fantasia tá tão boa que você quase foi parar na exposição. Nossa, essa é uma ótima ideia. Hein? Nós prometemos o modelo XF-17. Nunca dissemos que ele não seria motorizado por um macaco. E foi assim que, por um dia, o George ficou exposto no museu.